Rapaziada, sou eu de novo. Chegou a tão grande hora esperada de vocês. Vem cá comigo aqui. Ó, falei pra vocês que eu vim com novidade, que essa ia ser a maior ação que eu já fiz no meu Instagram. Então tá aí. Carreta engatada pro primeiro ganhador. Pra o cavalo, a carreta, pneu usada, tudo zero. Você já tá ligado. Tanque cheio. E agora, ó, primeiro prêmio, caminhão engatado. Segundo prêmio, um S10 pra vocês. E o terceiro ganhador também. Vai ser três ganhadores. Vai levar um iPhone 15 Pro Max. Tem que dar pra vocês aqui, ó. Fechou, galera? Só ganha quem participa. E vai ter top comprador. O maior comprador vai levar 10 mil. É isso mesmo. Então, vamos aqui, ó. Caminhãozão. E agora, essa S10 aí pro segundo ganhador. É isso mesmo, ó. S10 Zona. Agradecer meu parceiro da Steel Par, do Boneca do Carga Pesada, pela anteninha aí que vai pra vocês. Então, aí, galera. Segundo ganhador vai ganhar essa caminhonete, então. E o terceiro ganhador, um iPhone 15 Pro Max. E o maior comprador, 10 mil no Pix. Só ganha quem participa. Então acredita, clica no link aí. Eu vou levar esse caminhãozão pra você na porta da sua casa, em qualquer lugar do Brasil. Fechou, galera? É isso aí. Tenta sua fezinha. Boa sorte. É os guris. Fala, rapaziada. O Cão já fez mais um videozinho pro canal. Galerinha, tá chegando o dia, hein? Resultado sorteiozão. Se liga. Vai trocar o óleo então, galera. Eu vou mostrar tudo pra vocês. O caminhão vai custar em carro cheio, com sonzeira, DVD, rádio PX. Aí o PTT sai aqui embaixo. Pra o cara não ficar se expor, com a mão doendo aqui segurando o PTT. Eu não gosto do PTT em cima. Geladeira, sonzeira. Bora lá então, né? Joga. Ah, olha o bonequinho chamando pra entrar lá dentro. Hã? Bora, tá se jogando. Diretão com a panela. Ontem ele, meu parceiro William. Pra quem não sabe, galera, o Capanema, você pede um difusor, down pipe, tudo do seu carro aí, ó. E ele envia pra vocês via correios e chega na sua cidade, aí você é um instalador. Muita gente sonha em ter um kit barulheiro aí do Capanema. Aí, ó. Olha os feios motor desse caminhão, velho. É doido. Isso aqui é igual 540, bicho peida. A galera, em alguns vídeos meu postou aí sobre as luzes laranjadas. O painel UT, galera, que eu tô, não troquei o disco. E o ABS é porque a gente trocou o eixo, né? Aí tá com... Liga de trocar a luz do painel. Só por causa disso. Ó! Oh! O povo da Quelones ali. Ó. Oh, custou gostoso, sim. Passar do lado do caminhão pra vocês verem agora aí. É disso que eu tô falando, só. Bora lá, bora lá. Pra mim filmar mais isso aí. Ah, vai ter uma novidade também. Na jangadona amarelona, né? Na rodocaçamba. Tá vindo ali no Fernando. Vocês vão ver aí que trem top aí que vai vir. Vamos ver que coisa top. Passa lá agora, campeonato. É doido. Rapaziada, ó. Olha o caminhãozão aí, ó. Galera, encostei aqui no Fernando Equipamentos Hidráulicos. Né? Caminhão que é amarelo. E tinha um reservatório aqui
de óleo da Rodocaçamba. Laranjado, velho. Olha aqui pra vocês verem. Nada a ver com o caminhão. Isso aqui não tava me agradando. Aí colei no brabo já pra gente dar uma revisãozinha. Os equipamentos hidráulicos, né? E pra combinar com as rodas, ó, meteu reservatório cromadão aí, ó. Se liga. Aí eu dei valor, hein? Agora vai ficar no estilo terbocão, né, galera? Tudo nos alumínios aí. Rodocaçamba tudo nos alumínios também. Aí. Top. Você tá doido. Bora, pega. Tamo vendo aí pra forrar o interior desse caminhão. Lá no nosso parceiro na Serra do Salitre. Estilo tapeçaria. Isso aí, vou mostrar pra vocês aí pronto aí como é que vai ficar aí. Pra quem não segue o Fernando aí, galera, tem loja aqui, tem loja em Ribeirão Preto. Vou marcar a arroba deles aí pra vocês aí, ó. Tamo junto, que top. Fala que é seguidor do Bocão aí, vai fazer desconto, hein? Nem contei pra ele que ia fazer isso não, mas esse aqui mesmo tinha sido instalado com ele, ó. No 2022, esse tanque então já tinha sido instalado com os brabo aí, ó. 12/11/2022 foi montada. 12/11/2022. E agora? Aí nada a ver esse reservatório laranja no caminhão amarelo. Esse aqui daria certo lá. Mas lá também não seria, a não ser que ele seja, ó. Ah, você é doido. Top. Agora vai ficar no padrão terbocão. Olha os guri. Aí, galera, ó. Lembrando, seguidor, nossa, vai ter desconto com isso aí, ó. Agora ficou de origem, padrão terbocão. Agora eu curti. Tinha que ter colocado rosinha, né, pro Coyote, né? Tiramos o laranjão e colocamos o cromadão, hein. Lembra, galera, vou deixar o arroba deles aí. Telefone também. Tem loja aqui em Paz de Minas, Ribeirão Preto, top. E seguidor nosso tem desconto. Então tamo junto aí, ó. Nem vai dar tempo de trocar o óleo hoje. Vamos pular o vídeo aí pra amanhã. Olha os gurês, Chuck Norris, dá Chuck Norris aí, ó. É. Agora pega. Valor. Olha aí, galera, olha quem tá embrulhado de presente aqui, ó. Hã? Quem conhece essa nave aí, ó? Esse aqui é o Pikachu. Tem uns ranhadinhos. Meu ex-funcionário tinha dado a raladinha nos paralamas dele. Ele foi dar uma volta no quarteirão, chegou com a lateral do caminhão toda riçada, não sei nem o que que riçou. E a frente foi eu que destruí, né? Aí. Aqui de pegar no chão. Pega aqui, dobrou, descarga tudo. Descarga tudo dobrado, ó. Anda baixo, aí anda baixo. Aí o Chiquinho, eu não sei se ele ficou com medo de errar a tinta, ou senão eu vou pintar os paralamas tudinho. É chato? Alguém estiver assistindo esse vídeo aí, já trabalhou um pouco, uma vez? Ah. Nossa Senhora, dá febre em geladeira. Você é burro, isso pra lá. Azinho sorrisal? Não, mas é bonzinho, sim. Aí. Em questão, assim, de conviver é bom, mas pra trabalhar não tem se jeito. Se trabalhasse pra mim, eu te mandasse embora, você tinha coragem de levar o bocão no pau? Ah, você pensa só. Hã? Arranquei. Bora então, né? Aí, esse vídeo aqui eu já filmei o caminhão laranjado, filmei o Pikachu. E filmei o outro amarelo que tá colocando o trem lá no reservatório, lá no Fernando. Aí. Vocês viram o jeito que eu sou nojento. O que que eu falei de ser, Chico? Ó, vai lixar aqui o ônibus aqui pra pintar. É pra lixar, mas vai tampar meu caminhão aí, porque não é pra ficar nem... mais de 300 reais só de plástico. Nem pra ficar empoeirando não, doido. Viar pra presente. Não é pra ficar empoeirando não. Vambora, né? Que eu já tá, tem 8 meses que eu tô aqui dentro já. Hã? E agora que vai começar. Não, tá acabando. Agora que agora vai. Agora vamos contar quantas peças que deu. Ó, semana passada eu cheguei aqui, galera. Tá fazendo 3 semanas. Aí que ele tinha começado a deixar os trens, só porque eu sabia que eu ia vir cá. Agora duas peças por dia. Conta quantas peças que deu. Então, mas você não começou, não foi sexta-feira passada, não? Eu falei, a perfeição não dá certo com rapidez. Eu sou um cara que gosta de fazer as coisas com perfeição. Ô, o pessoal do canal não sabe, não. O quê?
Você colocou peruca? Não, não, senhor. É implante. Papai do céu, não gosta. Já viu lá no... Você chega lá e implantou uma mão petitinha? Não, é grande já, ué. É? Ela não cresce, não, ué. Já vem pronta. Porra. Tá cachorro. Oh, dá um desses nos corpos. Vambora. Aí, minha neva aí, ó. O cara depois que quebra a munheca ou quebra no banco, ele anda de touro. Não fala isso não, velho. Você me constrangeu. Chama, bora.